Hello, students do quinto ano. How are you? I'm fine. And you? Students, nós temos várias atividades para corrigir. Vamos lá, vamos começar. Página 44, page 44. Vamos lá, vamos conferir. O baby, number 3. Cousin, number 1. Uncle, number 2. Aunt, number 6. Parents, number 4. And grandparents, number 5. Nós temos atividades no workbook. Vamos lá, página 104 e 105. Nós temos cinco atividades. Vamos corrigir. Aqui vocês tinham que completar com as palavras que estavam faltando. Number two, então, ficou cousins. Number three, aunt. Number four, uncle. Number five, grandparents. Number six, baby. Agora a teacher vai ler as frases completas da number one. Number two, Sasha and her brother Ollie are my cousins. Number three, Caroline is my aunt. Number four, Andy and my uncle is my uncle. Number five, Sue and John are my grandparents. Number six, Ollie is a baby. Aqui vocês tinham que relacionar esses personagens dessa atividade, colocar eles aqui embaixo. Então, letra A ficou Sue equal John. A, Sue. Letter B, John. Letter C, Martin. Letter D, Becky. Letter E, Caroline. Letter F, Andy. Dan já estava completo, então, letter G, Sakia e o Ollie, ok? Então, os grandparents são a Sue e o John, os parents são Martin, Beck, Caroline, Andy, e daí eles têm os sons que são Dan, Sakia e Ollie, sister. Sakia que é sister do Ollie, ok? Aqui embaixo, então, vocês tinham que completar de acordo com essas atividades também. Caroline and Andy are Ollie's parents. Number two, Becky is Sakia's aunt. Number three, Marty is Ollie's uncle. Four, Dan and Sakia's cousin. Number five, Sue and John are Ollie's grandparents. Aqui, essa atividade, vocês tinham que escrever frases no notebook, no caderno de vocês enviar as frases para a teacher. Estou esperando, ninguém me enviou ainda. Number four, na página 105, read and write, vocês tinham que completar com is, que é no singular, e are, que é no plural. Ficou assim, então. Today it is Dan's birthday. He is 13. The party is fun and his cousins are the party. There are some games in the garden, but he is wet after the games. There is a blue birthday cake. And number six, look and read. Write R para Robbie and E para Emma. Vocês tinham que, de acordo com as ações que está acontecendo nessas duas pictures. A primeira picture é relacionada à Perdi de Robbie, a festa do Robbie, que é em fevereiro. E aqui a festa de Emma, que é em July, em julho. Então, vocês tinham que classificar as frases que pertenciam a essas pictures. Vamos lá. Number one, letter E. Number two, letter E. Number three, letter R. Number four, é letra E. Number five, é letra E. E number six é letra R, ok? Vamos para a atividade dessa semana agora. Quem não fez essa atividade, por favor, faça, escreva ela. Podem mandar a foto para a teacher, ver se corrigiu, ver se fez ela, tá bom? A teacher precisa saber, ao menos, se vocês corrigiram elas. Voltamos para a atividade dessa semana. Nós vamos aprender os numbers, ordinal numbers and dates. Vamos lá, vamos começar com uma song ouvindo eles.
os nossos numbers. Pay attention, students. Activity 6. Listen and say. First. Second. Third. Fourth. Fifth. Sixth. Seventh. Eighth. Ninth. Tenth. Vamos lá. First, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth, tenth. Okay? Listen, repeat and say the next date. Then continue with a fifth. Observem aqui na escrita dessa primeira como é a escrita. E aqui, listen, repeat and say the next date. Aqui tem as datas. Como as datas são escritas em inglês. Then continue with a friend. February 22nd, February 23rd. Então, se você quer escrever o 22º dia de February, você escreve assim. Aqui é o terceiro, 23º dia de February, você escreve 3rd. E aqui, como eles terminam, no caso, ó, se você vai colocar abreviado. February, olha aqui o ND no final. April, TH no final, porque é... Quando é que termina em 4 é TH. November é ST, porque é primeiro, ST. First, ele termina em ST. July, ST, relacionado ao first do primeiro. September, 9, TH no final. Tá? Vamos ouvir esse áudio, só um pouquinho. A minute. A second. Aqui, here. Pay attention. Page 46, Activity 7. Listen, repeat, and say the next date. Then continue with a friend. February 22nd. April 14th. November 1st. July 31st. September 19th. Essa atividade é para vocês fazerem em dupla. Como a gente não está na escola, vocês pratiquem só essas aqui, tá? Nessa atividade aqui, Listen, Read and Sing, tem é uma música relacionada a essas datas e aos números, aos ordinal numbers, ok? Vamos ouvir. Para praticar a escrita, write, reading and listen. Listening. Page 46, Activity 8. Listen, read, and sing. What do you understand about this song? It's about the 31st on December. Tá falando sobre o último dia do ano e quais são as comemorações. Podem cantar ela várias vezes e praticar a pronúncia destas palavras.
Aqui na página 47, 47, observem, nós temos uma outra atividade. Vocês vão praticar a leitura e interpretação através desse texto. Read, what kind of text is this? Que tipo de texto é esse? Vamos ler e vamos descobrir. Dear Diary, today is my sister's birthday. We're having a party at a place called Party Time. It's very common now to celebrate birthday in different places, not at home. I think it's great. Party time is big, comfortable, and after the party, we don't have to clean up the mess. There are many rides at the party time, but I prefer to play video games. I'm telling you later about the party. Bye, Cecília. Read, que tipo de texto é esse? É um texto, é um e-mail, é uma página de um diário ou é um post of a blog, uma postagem de um blog? O que vocês acham que é? Podem responder daí, podem circular. Number 10. Read again and write true or false. Leia de novo e escreva verdadeiro ou falso. Então, vocês vão ler de novo isso, vão ter esse texto, vão interpretar e responder com true or false. Number 1. Celia likes going to birthday parties at party time. Number 2. There are video games at party time. Number 3. Party time is small, but there are many rides. Number 4. Celia and her family have to clean the mess after the party. Então, vocês vão responder com true or false. Vão ler, interpretar e responder. Aqui, vocês também podem praticar, é a prática, na verdade, da leitura. Só vocês aqui, vocês podem praticar os numbers. When your birthday? It's on January 15. Você vai falar, se você faz no dia 15, 50. Tentar falar usando os numbers, os ordinal numbers, no caso. Where do you usually celebrate your birthday? At home. Daí você responde onde você celebra normalmente. No workbook, nós temos atividades na página 106, atividades 6 e 7. Vamos lá. Aqui vocês têm um calendário. Observe, read about Greg and write the calendar. Vocês vão ler as informações que tem aqui embaixo e vão anotar aqui no calendário. Number 1, my birthday is on Christmas. Então, o aniversário dele é onde? On Christmas. Observe que tem a número 1 aqui. Que dia que é Christmas? Dia 25, Christmas é Natal. Então, ele colocou o number 1 aqui. Agora, a informação número 2. My classes at school finish on Friday, 2 weeks before Christmas. Minhas aulas, no caso da escola, terminam na sexta-feira, 2 semanas antes do Natal. Então, que dia que é? Daí vocês vão responder, vão ler todas essas informações e anotar no calendário que dia que é da semana. A number 7, write true or false de acordo com a atividade 6. Vocês vão colocar de acordo com essa atividade se é true or false essas informações, ok? Dúvidas, só chamar a teacher, participar da live, tentar fazer as atividades para tirar suas dúvidas durante a live. Ok, students? Kisses? Bye, bye. See you soon.